Olá, torcedor palmeirense. Seja bem-vindo ao canal JC Notícias do Palmeiras. Se é novo por aqui, já deixa seu like e se inscreva no canal para não perder nenhuma informação do Verdão. Eu vou torcer sempre, porque é onde eu fui muito bem tratado e é onde que eu tenho uma identidade, e assim como tenho nos outros clubes, mas no Palmeiras e no Grêmio, muito maior. Então, eu torci sim, até porque... O Palmeiras é um clube que eu já treinei 3 vezes e nas 3 vezes todas tiveram títulos e todas foram marcantes. E aí a gente tem que escolher um lado. Escolhi o lado, e o meu coração também de vez em quando é um pouquinho azul, um pouquinho verde, agora é vermelho, preto e vermelho. É. Então, torcemos para eles e agora vai ser um... deverão ser 2 duelos muito, muito bonitos, em que nós teremos uma possibilidade muito grande, então, de conseguirmos aquilo que sonhamos, que é chegar a uma final. Quando nós chegamos no Atlético, o Atlético estava lá embaixo na classificação. E aí, torcedor palmeirense, o que você achou da declaração do Felipão? Deixa seu comentário abaixo, é muito importante para nós, e se você não se inscreveu ainda, aproveita para se inscrever.